isso que estamos votando. Também estamos votando aqui a sentença do não é não. Porque quando uma mulher diz não, por favor, não entendam de outra forma. Entendam o não como não. E é isto, a palavra da mulher, a palavra de todo ser humano. Mas neste caso aqui, que nós observamos e buscamos proteger, a palavra da mulher tem valor. Então, não é não, não à violência, não ao assédio, não à importunação, não a nenhuma, jamais nenhuma violência contra a mulher. Nós estamos votando um PL, deputada Renata Abreu, deputada Luciene, deputada Soraya, colegas parlamentares, querida Érica, Jaque, todas, para dizer não, Sâmia, não, nenhuma violência será tolerada. Em homenagem às servidoras da casa e aos servidores que ajudaram também, colaboraram muito na elaboração, e a todas e todos que são coautores, é bonito ver como a gente trabalha de forma cooperativa. E há uma ética entre nós mulheres. Eu concluo dizendo isso. A ética entre nós mulheres é nós nos olharmos nos olhos e sabermos que devemos uma à outra o respeito e a proteção, sempre, em qualquer circunstância. Não interessa se pensamos diferentes, não interessa se estamos em posições políticas diversas. A mensagem que essa sessão quer dizer ao Brasil, com a votação dessas matérias tão diversas, é: nós respeitamos todas as mulheres brasileiras e exigimos respeito para todas as mulheres brasileiras e todas ao redor do mundo. Muito obrigada. Esse é um projeto que faz uma correção muito justa. Porque quando foi votado nessa casa, deputada Maria do Rosário, o pacote anticrime, se vetou tacitamente de ofício você ter medidas cautelares. Ele deveria passar para o juízo de retratação. Então, quando a mulher é vítima de violência física, delegada Ione, ela precisa automaticamente de uma ação imediata de tutela. E como no pacote anticrime se vedou, o deputado Aguinaldo Ribeiro, do qual eu quero parabenizá-lo pela iniciativa, tendo sido demandado pela AMB, Associação dos Magistrados do Brasil, principalmente no que tange às magistradas envolvidas no combate à violência contra a mulher, veio com a propositura de reparar a lei justamente para deixar claro que a Lei Maria da Penha é uma lei específica. Embora a lei geral tivesse feito essa proibição, não tem o porquê do Ministério Público pedir que tenha representação da autoridade policial a aplicação das medidas cautelares, incluindo prisão preventiva, porque isso tudo não se mostra compatível com a situação da mulher inserida no contexto de violência. Portanto, eu quero homenagear deputado Aguinaldo Ribeiro num belo projeto que vem trazer justiça, e uma justiça imediata. O Brasil ainda é o quinto país no mundo que mais machuca suas mulheres. Alguns acham que os limites da casa, eles guardam a violência. Mas a violência doméstica, ela anda. Ela anda. Ela anda e ela, para além disso, ela também, ao ser internalizada pelas crianças, ela acaba por criar uma construção que é absolutamente uma construção cruel, de que a força pode resolver os problemas e os conflitos, ou seja, que é uma forma de resolução do conflito. Muitos parlamentares, inclusive, ainda sobem à tribuna nesta concepção, de que a violência e a força e o ódio resolvem os conflitos. Mas, em verdade, esta é uma concepção de naturalização de relações violentas. E também há uma naturalização e uma internalização de que o mais fraco, ele pode ser submetido, pode se submeter ao mais forte. Ou seja, de que essa relação de que um ser humano pode submeter ou pode ser violento contra outro ser humano. Esta criança, ao
conviver e ao presenciar atos de violência doméstica, ela vai incorrer num profundo sofrimento. Um sofrimento porque ela vai presenciar a violência doméstica, que carrega um componente que é extremamente profundo e extremamente perverso, de que o objeto do teu amor, do teu desejo, é o autor da violência contra você. E essa criança, se internalizar esta concepção, achará que, ao se sentir mais forte, pode anular e ser violento com o que ele acha que é mais frágil. E, ao mesmo tempo, ao se sentir mais frágil, pode aceitar a situação de violência, o que tampouco, que da mesma forma, atenta contra os princípios da ética da convivência e da ética humana. Portanto, é preciso ter uma condição diferenciada e recrudescida na punição da violência que acontece frente às crianças. Às crianças, para que nós não criemos a naturalização da própria violência e para que nós não tenhamos crianças que carregam um sofrimento, porque é uma dualidade do amor e ao mesmo tempo do próprio medo. O amor, o medo e o amor e também a raiva por a mãe estar sendo vítima de uma violência promovida pelo seu próprio pai. Então, neste sentido, é muito importante que nós possamos nos posicionar na perspectiva de recrudescimento penal quando a violência se dá perante as crianças, para que nós possamos para que nós possamos assegurar aquilo que está no Estatuto da Criança e do Adolescente, que fala que crianças e adolescentes são prioridades absolutas, e quando também fala o Estatuto que estão numa fase peculiar do seu desenvolvimento e são destinatários da lógica da proteção ou da política da proteção integral, como prioridades absolutas constitucionais. Aliás, a única prioridade constitucional absoluta. Deputada Soraya, eu quero te parabenizar por ter selecionado, enfim, construído junto ao conjunto das mulheres e dos líderes partidários, ter destinado um espaço para discutir e aprovar esse projeto relatado pela professora Goretti. Como bem disse a relatora e também a deputada Fernanda, não tem cabimento, não é porque se trata de um militar agressor que é a justiça militar que deve cuidar desse caso. Afinal de contas, a gente está falando de agressão de um homem contra uma mulher e que deve ser encaminhado de acordo com o que diz a Lei Maria da Penha e, portanto, na lei comum. Não há corporativismo, não há nenhum elemento que diferencie, pelo fato dele ser militar, que ele tem que ser julgado num tribunal especial. Portanto, absolutamente meritório, e é evidente que o pessoal encaminha a favor e parabeniza a procuradora e também a relatora. E eu quero aproveitar em 30 segundos, brevemente, para denunciar o que está acontecendo na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, nesse momento, onde está sendo votado o projeto de privatização da Sabesp, que é uma empresa pública superavitária, uma das maiores empresas de saneamento do mundo, que vem sendo votada a toque de caixa, desrespeitando a vontade da população, que é contrária à privatização da Sabesp. E não bastasse isso, entregar um patrimônio público que é responsável por abastecer água na casa de milhões de pessoas, que só é possível justamente por ser pública, porque tem a lógica do subsídio cruzado com a empresa privada que vai querer garantir o abastecimento de água numa cidade que isso não é lucrativo para uma empresa privada, é absurdo, é superavitária. E não bastasse isso, existem pessoas que estão se manifestando contra, evidentemente, esse projeto absurdo na Alesp nesse momento, e elas estão sendo covardemente agredidas. Dezenas de pessoas, inclusive, precisaram de atendimento médico em função desse absurdo que está sendo promovido pelo governador Tarcísio de Freitas, governador do Estado de São Paulo. Fica aqui a nossa denúncia e o nosso pedido para que essa votação seja suspensa imediatamente, numa condição política, se votar um projeto tão grave como esse embaixo de um banho de sangue contra trabalhadoras e trabalhadores. Obrigada.